Na Rio Mais 20 nós vamos ter a oportunidade de discutir o futuro do planeta e, obviamente, que o futuro do planeta tem tudo a ver com a participação dos jovens, porque, como diz o deputado da União Europeia, Miguel Combendi, a juventude, a nossa, lutou muito pela liberdade, porque a gente imaginava que com a liberdade a gente ia construir o futuro que a gente queria. E hoje, com o aquecimento global, a perda de biodiversidade, o processo de desertificação que o mundo está sofrendo, a juventude corre o risco e as gerações futuras de sequer ter um futuro. Então a Rio Mais 20 é o espaço de fazermos no presente a luta para garantir um futuro para gerações que ainda não nasceram. Obviamente que todos que se mobilizam para esse encontro devem ir com o compromisso de que vamos avaliar corretamente os 20 anos que se passaram e assumir os novos compromissos para o desafio que o mundo e o Brasil precisam. Eu mesma vou participar de um evento que o Instituto Marina Silva, juntamente com uma rede de colaboradores, está realizando, que a gente chama de diálogo intergeracional. Nos diálogos intergeracional, vamos ter a presença do Edgar Morin, do Edgar Angel e outras pessoas que têm uma grande contribuição nessa agenda do desenvolvimento sustentável, e a juventude. Não vai ser uma conversa dos mais experientes para os jovens, vai ser uma conversa dos jovens com aqueles que vivenciaram a experiência da Rio Mais 20 no passado, há 20 anos atrás, para nos comprometermos com o futuro que a gente quer. Valeu, Marina. Obrigadão.